tão belo. A terrível Morgana conseguiu uma aliada, a Cuca. E de brinde, ainda ganhou o coração do pesadelo. Enquanto não consegue voltar para Camelot, Arthur e Percival continuam fazendo descobertas no sítio. E Percival continua antenadíssimo com as novidades. Enquanto isso, Emília e Narizinho estão prontas para ir buscar o Visconde. Vamos ver se agora elas vão. Emília, eu não sei se a gente está fazendo o que é certo. É claro que a gente está fazendo o que é certo. Nós vamos buscar o Visconde. Afaste-se, Percival! É o rei que ordena! Sai daqui, só se foge, anda! Que gente doida! Finalmente a poção mágica que junto com as palavras mágicas vai abrir o portal. Mas o quê? O que é isso? O que é isso que o senhor fez na minha cozinha? Senhora Dona Benta, bem-vinda ao meu laboratório de alquimia. O seu reino, Dona Benta, teve a honra de receber em suas dependências os apetrechos de Merlin, o mago. Mas que honra, coisa nenhuma! O senhor trate de colocar tudo no lugar! Meu Deus do céu, os meus condimentos todos fora dos vidrinhos! Mas coloca tudo no lugar! Meu Deus! O que é isso? O que é isso? É extrato de unha de morcego. Remédio eficaz contra os males do estômago. Nastácia! Nastácia! Deixa a Nastácia ver o que o senhor já aprontou na cozinha dela, que o senhor vai desejar estar bem longe daqui. Bom, se a senhora se refere à cozinheira, eu devo dizer que está aí em seus braços. Hã? Mas o que aconteceu com essa coisa? Saiu do ar. Vive saindo do ar. Eu perdi Arthur de vista e agora? Eu preciso saber o que ele está fazendo. Só assim conseguirei pegar Excalibur. Já sei. Pesadelo vai atrás do rei Arthur. Pesadelo! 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 Onde foi parar aquele inútil? Não! Ele soltou a Excalibur. É agora. É agora. O teu mundo não para de me impressionar, jovem Pedrinho. Obrigado. Você é amigo de um demônio do vento. Um elemental. Olha aqui, eu não sou demônio e pare de me xingar. Onde já se viu um sujeito com antena de inseto? Parece que é uma barata. Ah, isso é coisa do Merlin que tá caducando. Olha só, o Saci é meu amigo já faz um tempão. E me ajudou a vencer a Cuca várias vezes. Cuca. É uma bruxa muito má. De certo, essa tal Cuca deve ser aparentada de Morgana. Todas as bruxas formam a confraria do mal. Morgana Lefei? Eu conheço essa peste. Quem é essa mulher? É o coração mais perverso que já bateu sobre a terra. A sua maldade é tão grande, meu rapaz,
que as plantas secam a sua passagem. E para minha vergonha, é minha irmã. Morgana quer tomar o poder em Camelot. Quer usurpar o meu trono sagrado. E para isso aliou seu perverso Mordreu. Foi por causa dela que eu tive que fugir. Mas é hora de voltar. Meus súditos precisam de mim. Eu vou voltar para Camelot. Morgana não perde por esperar. Peguei! Epa! Hoje a Anastácia virou um gatinho. Imaginem só. Eu vi um gatinho aqui na sala. Fui lá para saber o que estava acontecendo e a cozinha tinha virado um laboratório de alquimia. Ai, arte de Merlin, minha boa dona Benta. Ah. Mas a senhora tem a minha palavra. Ele vai reparar esse mal feito. Ah. Tadinha da tia Anastácia. Toma. Olha que queridinho. Esse Gigi é muito folgado. Por falar nisso, cadê o Merlin, Gigi? Mago Gigi, Mago Gigi! Quem ousa pronunciar o meu nome? Pode desgraçar a Anastácia agora, seu cara de coruja. Ah, eu não tenho tempo para isso agora. Merlin, por favor, não seja tão grosseiro. Oh, minha rainha, eu tenho que ir atrás do rei. Eu tenho aqui a poção mágica que vai nos levar de volta a Camelot antes que seja tarde demais. A cada hora que passa, o poder de Morgana fica maior. Mas... E Anastácia? Quem é que vai trazer Anastácia de volta? Pode ficar tranquila, dona Benta. Esse mago Merlin não vai a lugar nenhum. Morte, Excalibur, monstro! Ai, essa aqui não quer sair. Daí essa aqui quer a fortuna. Quem é esse daí? Diz que é um tal de Magro Zé Pelim. É. Eu não sei não, Barnabé. Eu só sei que chegou ele, mais uma mulher e mais dois sujeitos de armadura. Armadura? É. Merlin, o que é que você vai fazer? Eu vou experimentar a minha poção mágica, Majestade. Eu acho que não vai dar certo. A magia de Merlin é muito poderosa, bonequinha. Castelores, viajandos, este, Goiabados. Não falei? Ardida como pimenta! Eu disse que não ia dar certo, eu avisei. O monstro levou a minha espada. A minha arma de tantas batalhas. Calma-se, pessoal. Mas como, Majestade? Um cavaleiro sem a sua espada não é nada. Eu vou atrás dele. Não, não. Não, não adianta. O pesadelo é muito rápido. E é essa hora, ele já deve estar, ó, bem longe daqui. Pedrinho, quem é aquela criatura? Consegui pegar a espada para minha bonitona. Agora eu vou poder casar com a minha deusa. Seu príncipe está chegando. Tutuquinha. Fui! Não adianta. A sua magia é fraca demais, réptil. Não me chame de réptil. Eu sou lindona. Horrorosa! Sirigaita! Mas o que é isso? Minha deusa! Minha adorada!
Eu trouxe a Excalibur, a espada que você tanto queria. Desfaça sua cara de arteira. É, né? Eu tô mesmo com cara de quem aprontou um golpe. É bom você melhorar antes que alguém descubra. Descobrir o quê? O que é que vocês duas estão tramando, hein? Mas o que é isso? Ora... A espada que você queria, minha gatona. Onde você conseguiu isso, hein? Traste! Ora, ora, puta. Calma, calma, amigo. Eu consegui do rei Arthur. É, do rei Arthur. Essa não é a espada de Arthur! Ah, não? Imbecil! Não. O pesadelo é assistente da Cuca. Assistente? Você é como sempre falando por enigmas, Pedrinho. É porque o pesadelo é uma espécie de... página dela, entendeu? Cuca, a feiticeira. A perversa Morgana deve estar por trás disso. A minha espada. A minha arma de tantos combates. Pare de resmungar, Percival. Parece uma criança chata. Onde está o teu companheiro? O Saci? Ah, Saci. Sei lá, ele é assim mesmo. Parece e desaparece toda hora. Mas agora vamos embora que tá na hora. Vamos. Minha espada. Para! O que é que vocês duas estão escondendo? Nada não, Dona Benta, nada não. Eu não entendo, Majestade. Eu não entendo. Eu recitei as palavras mágicas e não aconteceu nada. A minha poção mágica falhou. Por que o portal não se abriu, minha rainha? Se depender de você, o Visconde está perdido. Merlin, você há de encontrar a fórmula certa. Enfim, Visconde. Agora conseguiremos sair daqui. É inútil, você não passa. Você tem razão. Mas você que é mais esbelto. Tá bom. Você pegou a espada errada, monstro estúpido! Ora, meu amorzinho, minha espada é tudo igual. Tá aí a prova. Ela me ama. Cala essa boca, inútil! Essa é a espada de Percival, o galês! Vá em frente, Visconde. Vá em frente. Ora, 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 ora. O que temos aqui? Quantas vezes eu vou ter que te explicar? Que espada, facão, colher, entendeu? Uma faquinha de passar manteiguinha no pãozinho, sabe? É tudo igual. Ora, meu amorzinho, você tem que ouvir o seu maridinho, entendeu? Inclusive, eu quero te fazer um convite. Será que você não toparia jantar comigo? Saia! E cale-se, incompetente!
responda. Por que ele não pegou a espada certa? Ele jamais conseguiria. Poucas mãos podem empunhar Excalibur. Apenas os escolhidos conseguem levantar aquela espada. Tá pronto, Narizinho? Toma. Mas e as palavras mágicas? Pediu ajuda ao conselheiro. Ele veio do mundo das fábulas. Conhece a língua da magia. Castelorum, viajantes, este!